Ora, início das filmagens. Vou tentar ir quase sempre à beira rio até à Marianaia. Pelo menos tentar. Só pelas risadas. E porque também já estou farto de estar em casa constantemente. Só saio para fazer compras e levar o lixo ao contentor. É o que mais faço. Vamos lá. Hello. Let's go. As ervas crescem aqui com uma velocidade. Isto foi limpo, mas olha, já está outra vez igual. Yay! Podia ter trazido coisa por a cabeça, mas pronto, paciência.